Olha isso aqui, Dudu. Eu só trocaria a pimenta, Dudu. Eu colocaria uma malagueta. Não, eu queria uma malagueta bem aqui no meio. Gente, no quadro Prato Feito de hoje, nós vamos aprender... Dudu, você percebeu? Eu salivei aqui, atrapalhou até me falar, né? Ó, no Prato Feito de hoje, você vai aprender a fazer esse delicioso escondidinho de abóbora com carne seca. Abóbora dá pra comprar ainda, Zeca? Sabe quanto é um quilo de abóbora ou não? Sabe não? Quem comprou abóbora por último? Quanto? Um real? R$3,90? Ih, tá barato assim não, né? Mas vamos fazer o seguinte, de todo jeito dá para você fazer uma receita bacana. A receita é barata, relativamente barata, prática e, claro, fica uma delícia. Quem vai mostrar pra gente é a Cristal. Feito de hoje tá daquele jeito que a gente gosta. Receita fácil, prática, rápida e deliciosa. Escondidinho de carne seca com abóbora e a chefe Luciene é quem vai ensinar a gente a fazer esse prato. Quer aprender a fazer esse escondidinho? Anota os ingredientes aí. Você vai precisar de 1 quilo de abóbora kombucha, 2 copos de leite, 1 colher de manteiga ou margarina, 1 xícara de requeijão culinário, 1 caixa de creme de leite, 500 gramas de carne serenada desfiada, 300 gramas de mussarela, sal e pimenta a gosto, pimenta biquinho para decorar. Por onde que a gente começa? Vamos do início, né? Começamos pela abóbora, né? Primeiramente, vocês vão ferventar a abóbora com um pouquinho de sal. Logo após vocês ferventar, vocês vão amassar ou triturar no processador. Daí a gente já vai colocar na panela. Então bora botar essa abóbora aí na panela. E agora? Agora nós vamos pegar a manteiga de leite, certo? Detalhe, ou margarina. Você tá com o fogo desligado. Isso. É desligado mesmo. Fogo desligado mesmo. Logo após, nós vamos colocar o requeijão culinário, aquele requeijão que você compra na bisnaga, certo? Aquele que vem na bisnaguinha ali. No supermercado a gente encontra, né? Isso. Depois, o leite, certo? Logo após, nós vamos colocar um pouquinho de sal. O sal... Aquele esqueminha do a gosto, isso, né? Isso, a gosto. Aí fica critério de cada um, certo? Mas aí eu tô lembrando uma coisa. A abóbora, você já ferventou ela com um pouquinho de sal. Um pouquinho de sal. Então, muito cuidado pra não exagerar, né? Isso mesmo, certo? Logo após, nós vamos acender o fogo. Misturar, certo? Bem devagarzinho. Quanto tempo mais ou menos misturando isso aí? Mais ou menos uns 10 minutinhos, certo? Luciene, 10 minutinhos aí no fogo, sempre mexendo para dar aquela cozinhadinha básica, né? O que que a gente faz agora? Vamos colocar o creme de leite, certo? Aquele creme de leite caixinha mesmo. Não precisa tirar o soro, certo? Agora nós vamos acrescentar aquele temperinho, né? Que eu falei que é a gosto, aí é o amor, né? E cada um faz um tempero que acha. Você misturou o que aí no seu? Eu coloquei orégano, um pouquinho de orégano, salsa desidratada, cebola desidratada e alho. E aí você misturou tudo nessa vasilhinha. Mas aí fica meu critério. O que eu quiser isso, colocar, se eu quiser que jogar só um oréganozinho, com uma pimenta do reino, alguma coisa. Isso, aí é critério, porque cada um gosta de um tempero, coisa, né? De um tempero. Luciene, vamos fazer a montagem então. Vamos lá. É muito prático. Certo. Aí vocês vão pegar a vasilhinha, colocar o creme de abóbora. Coloca a carne seca. Essa carne seca aí, é também já, tipo, ela vem... Eu posso fazer ela do jeito que eu quiser, com tempero, isso. Se eu quiser colocar alguma coisa a mais. A carne seca, o que que eu fiz? Eu compro o largato, eu mesmo ponho ela pra escorrer, certo? A gente corta, tempera, deixa ela dar uma escorrida uns 2 dias, e depois a gente vai e ferventa e desfia ela. Eu gosto de fazer com largato, porque ele é mais... Fica um desfiado melhor, né?
Tem pessoas que gostam de triturar a carne. Eu não gosto muito. Eu acho. Aí você colocou uma camada do creme, a carne, isso. Mais uma camada do creme. Isso. E agora vai a mussarela por cima. Agora é mussarela por cima. Eita, que isso vai ficar muito bom. E agora? Só levar no forno. Quanto tempo de forno? É mais ou menos uns 10 minutinhos também, até gratinar a mussarela. Então bora colocar isso no forno, que eu já tô com vontade de experimentar. Luciene, prontinho. Eita, mas que o trem ficou bonito, hein? Agora é aquela hora difícil pra mim, que eu tenho que experimentar. Vamos? Olha, a Luciene já deixou uma mesa prontinha aqui. Eita, eu não vou... Olha, obrigada. Eu não vou perder tempo, vocês sabem que eu não perco tempo, né? E vou experimentar pra contar pra vocês. Realmente, muito gostoso, muito saboroso. Adorei o tempero. Ficou maravilhoso. Aprovadíssimo. Que bom. Né? Espero que você de casa também tenha gostado. E realmente super fácil, prática, né? E rapidinha e deliciosa. E aí, vocês sabem, né? Vocês já me conhecem. Tá aqui, não posso desperdiçar. Vou terminar de comer porque, ó, tá super aprovado. Espero que vocês também tenham gostado. Não deu tempo de anotar? Acesse lá no nosso canal do YouTube da Record TV Goiás. Você vai pegar essa receita aqui, ó, e eu sei que você vai gostar. Bom demais, né? Ó, depois esse vídeo vai lá pro nosso canal no YouTube, Record TV Goiás, né? Pra você acompanhar e ter mais informação. Gostoso demais, né?